E já está, arrancaram as festas em honra de Nossa Senhora dos Anjos aqui em Anjos-Vedros. Se quer ver a imagem original desta santa, é só vir aqui à igreja. Ela é datada do século XIII, tem centenas de quilos e é feita originalmente em pedra. Venha daí, a festa é lá fora, mas também é aqui dentro. Estas festas têm uma grande raiz cultural, com muita oferta para a população poder vir, divertir. E vamos ter muitos motivos de convívio e de animação aqui na nossa vila nos próximos dias e, portanto, há que aproveitar. Primeiro dia de festa, uma grande festa. Temos aqui hoje em Anjos-Vedros um mar de gente, pessoas que vêm de todas as partes do concelho e estão alegres, estão animadas e é isso que se quer nas festas de Anjos-Vedros. Há espaço para tudo, há espaço para fazermos obra em cada sítio do nosso concelho, em cada rua, em cada bairro, mas também existe espaço para a animação, para esta libertar aqui de energia e convívio e boa disposição, neste caso em Anjos-Vedros, e em breve teremos nas festas de setembro, mas antes ainda temos as do Garros Aires e Pequenos. Felizmente este ano as festas de Anjos-Vedros em honra de Nossa Senhora dos Anjos acontecem em 2024, em agosto. Anjos-Vedros está com uma festa de 4 dias em que vamos ter muita diversão, muita animação, com espetáculos não só aqui no Parque das Salinas, no Parque Principal, mas também no Largo do Coreto, e vão existir outros eventos relacionados com as festas, o atletismo, os parques engalanados e a procissão. Portanto, tem todos os ingredientes, muita animação, as famílias podem vir aqui conviver e usufruir dos espetáculos e de tudo o que está a acontecer em Anjos-Vedros nos próximos 4 dias. A nossa festa está cheia, temos espetáculos ao mesmo tempo no Coreto, estamos muito contentes. Sábado teremos o A Variações e domingo Para Sempre Mar. Cá vos espero, a nossa festa tem muitas tasquinhas, muita animação. Nós contamos convosco. Obrigado. O nosso verão começa em maio e termina em novembro. Portanto, temos um grande verão. Normalmente todos os anos é assim, este ano não é exceção. Hoje, muito melhor, porque estou à porta de casa. Estou com a minha gente, portanto, felicíssima. Desde os tempos de Rosa Maria, que eu tocava muito por aqui, muito. Portanto, já há mais de 30 anos que eu, de vez em quando, venho aqui fazer uma festa. Ou melhor, eu venho participar na festa e o pessoal vem à festa e fazemos todos um grande farrabadão.